Pode começar, pode dançar, bora. Começa aí. Começa cansado, João. Começa cansado, mexe as pernas, bora.
perna. Tá dentro ainda. Tá dentro. Vai chegar na onda dele, não. Boa, boa, boa. É segundo, João. João, é segundo. Boa. Ó, parou. Boa. Agora. Essa garrafa escura, pegador, procurado.
Decisão dividida, vitória do Forma vermelho. Aê!